Olá, pessoal! Sejam bem-vindos ao canal Império do Tarô comigo, Cíntia Bernardes, e vamos dar continuidade aí às nossas previsões para o amor para o mês de setembro de 2020. Vamos agora falar com eles. O signo de Leão, Sol, Lua ou ascendente em Leão. Minhas purpurinas, fiquem aqui, porque nós vamos conversar sobre amor agora e a energia de vocês, tá bom? Então, vocês viram aí a apresentação, né? O vídeo de apresentação do meu oráculo Caminho de Vênus. Para quem ainda não adquiriu, todas as informações lá no site. E o link para o site está na descrição desse vídeo. Você clica aí, já cai lá e vê todas as informações. Para você que quer ter um pedacinho de mim aí bem pertinho de você, corre e aproveita porque já estamos nas últimas unidades, tá bom? Vamos lá, Leão, setembro de 2020. Qual a energia para o signo de Leão? Qual a mensagem do universo e da espiritualidade para o amor? Qual é a mensagem para o amor para Leão? Setembro de 2020. Qual a energia? Energia de Aquário, olha só, Leão, vamos ter aí algum tipo de revolução no amor, vamos ter aí uma mudança. Nem tudo vai ser como você planejou. Algumas pessoas gostam, outras não, né? Leão é um signo fixo aí, não gosta muito de coisas, né, inesperadas, intempestivas, tal. Mas setembro promete trazer aí para vocês um remeleixo diferente, né? Alguma coisa bem inovadora, tá? Ou uma pessoa, né, que chega aí trazendo inovação para sua vida no amor. Essa energia, ela é muito gostosa dentro dos relacionamentos. Eu acredito que os relacionamentos, eles têm que ser mutáveis, né? Mudar aí, se renovar com a mesma pessoa por anos e anos, mas sempre ter aquela inovação, aquela renovação e aquela transformação, tá? Vamos ver a mensagem do oráculo da magia sexual, do tarô da magia sexual para o signo de Leão. Qual a mensagem, qual a energia para o signo de Leão? Sol, Lua ou ascendente? Quatro de ouros, olha que delícia. Então, vem aqui uma energia de estabilidade, tá? Você gosta de estabilidade, né? Então, quatro de ouros vem trazendo segurança, estabilidade, conforto dentro do relacionamento, o prazer aí dentro do seu relacionamento. Sinto para vocês uma energia bem assim, é como se fosse uma energia, de sutileza, né? Mas muito prazerosa, tá? Aquilo que Leão gosta, aquilo que Leão precisa, né? E o quatro de ouros aqui nesse deck, ele fala muito da paixão, né? De arder de paixão, uau! Ardendo de paixão, hein, Leãozinho? Mira que rica, hein? Isso é gostoso, né? Vamos ver a mensagem dos anjos do romance Arder de Paixão. Ai, vai ser o tema do vídeo de vocês. Vou até anotar aqui. Adoro. Arder de Paixão. Combina com vocês, né? Mensagem dos anjos do amor para Leão, setembro de 2020. Qual a mensagem? Qual a orientação para o mês das flores, o mês da primavera, mudança de estação, mudança de ciclo, mudança, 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 Leão. Energia de vocês, olha só. Então, energia do mês, os anjos falam. Faça um esforço, tá? Você está aí puxando o amor está seguindo os teus passos,
Mas existe alguma coisa que você precisa se esforçar um pouquinho mais, dar um extra, né? Então, cada um vai ver aonde essa mensagem se encaixa e, por favor, tome as atitudes e as providências para isso. Seus sentimentos e atitudes do passado, a carta da espiritualidade. Então, você teve fé, você se conectou, né, com a sua espiritualidade em relação ao amor. Acredito que muitos de vocês estiveram abertos para a ação da espiritualidade, para o mover espiritual aí no amor, tá? As suas ações do passado, né? Então, assim, você teve ações, é como se fosse o seguinte: você abriu o seu coração, a sua mente, é como se você tivesse falado para o universo: eu quero viver coisas únicas, eu quero sentir, eu quero me sentir único, única, eu quero me sentir especial, eu quero abrir a minha vida, o meu coração, para ter aí um relacionamento único, né? Precioso, ter aqueles momentos maravilhosos, tá? Isso com certeza vai ressoar nessa energia de setembro. Conselho do universo para o seu momento presente, novo amor. Então, até o universo fala para você: é necessário um novo sentimento, é necessário um novo amor na sua vida. Não necessariamente uma nova pessoa, mas, sabe, dar um up no relacionamento, renovar, esquentar, né? Arder de paixão mesmo. Eu sinto o leão aberto aí para essa pegada. Sentimentos e ideias atuais, um amor verdadeiro. Leãozinho deseja muito ter esse amor verdadeiro, sentir esse amor, viver esse amor. Eu sinto que Leão quer se reapaixonar, se apaixonar, e literalmente é arder mesmo de paixão, né? Ai, me gusta, te quero, te amo, né, Leãozinho? É isso. Aonde tudo isso aqui está te levando? Olha, mira que rica! A casamento, gente, a união, a estabilidade. Até tossi. Para muitas pessoas, né, essa situação está te levando a um casamento, a assumir uma relação, a morar junto, a ficar noivo, né? Vamos namorar, vamos assumir o namoro, sim. É isso. Mesmo se você ainda estiver sozinho, essa é a energia que tá ressoando aqui em você que vai, né, te trazer aí esse relacionamento sério, único, único, seguro. Uau! Tinha que ter um babadinho, né? Conselho para o futuro. Então, temos aqui reconciliação. Reconcilie-se com o seu passado. Reconcilie-se de repente com a pessoa que está com você, né? Às vezes vai acontecendo uma coisinha aqui, outra coisinha ali que vai nos chateando, a gente acaba ficando junto separado. Vocês já viram isso? Tem muito casal que está junto, mas está separado. Então, setembro pede essa reconciliação de corpos, não sei nem por quê. Minhas mestras estão me falando, muitos precisam ter reconciliação de corpos, né? Estão juntos, mas estão separados. Acabou o fogo, não tá tendo intimidade, não estão tendo aí uma vida prazerosa, né? A dois, tal, pá. Então é reconciliação. Para quem está sozinho, eu acredito que alguém do seu passado vai voltar para sua vida, tá? Pode ser de outras vidas, né? Pode ser aí relacionamentos, resgates kármicos também. Então nem comenta que não quer nada do passado. Você pode estar perdendo uma grande oportunidade. Agradece e fala: Deus, o senhor sabe o que faz, universo. Se for bom, venha, que venha, abre a porteira, tá? Mensagem do meu oráculo, o caminho de Vênus para Leão. Qual a mensagem da deusa Vênus para Leãozinho, setembro de 2020? Qual a mensagem, querida e amada deusa? Querida deusa. Todos os dias são oportunidades para uma nova vida. Todos os dias você pode ter aí uma oportunidade para fazer algo gostoso, né?
para manifestar um amor, manifestar um relacionamento, corrigir, se curar, mudar de rumo. Busque a sua luz. Leão nasceu para brilhar, por isso que eu chamo vocês de purpurina, né? Então, acenda a sua luz, busque a sua luz, não deixe o seu brilho apagado. Buscar a sua luz também é você se conectar com a sua missão espiritual, com a sua missão de vida. Gente, tudo aquilo que nós precisamos está nele. Tudo que nós precisamos está nele. Então, se conecte, ó. Não há limites para a abundância do universo. Você pode ter o que você quiser. Não há limites para Deus, né? Nós é que nos limitamos, tá? Pense nisso. E equilíbrio, você dá e recebe. Então, a sua vida amorosa, ela tem que estar equilibrada. Você não pode ser aquela pessoa que só dá, dá, dá e não recebe nada. E nem você pode ser aquele que só recebe, recebe e não dá nada. A balança, ela desequilibra, ela causa conflitos, discórdia, separação e tudo mais, tá? Então, equilibre a sua vida e as suas emoções, equilibre o seu relacionamento, se equilibre, porque só assim você, que tá querendo atrair um amor, você vai manifestar um bom amor. Se você tá uma pessoa desequilibrada, né, desarmonizada, sua energia tá assim, você só vai atrair gente desequilibrada para você também. Então, se cuide, se equilibre primeiro, acenda a sua luz, tá? E saiba que não há limites para o universo, tá bom, meus amores? Beijo gigantesco no coração de vocês e até a próxima. Tchau, tchau.